On February 9, 2012, Jose Claudio Ribeiro and Maria do Espirito Santo were posthumously recognized as forest heroes by the United Nations Forum on Forest Secretariat for their work fighting illegal logging in the Amazon forest. They were tragically murdered in May 2011 following death threats they received for their activism. Essa é a majestade. Orgulho da floresta. Se depender de mim, essa aqui vai ficar por muitos e muitos anos aqui. Mesmo que ela venha a morrer, alguma coisa acontecer com ela, mas esse tronco dela vai ficar aqui. Aqui é onde eu fico sentado. Aqui é onde eu venho meditar, recostar aqui e pensar como é que é linda a natureza. Já virou utopia mesmo. Mas aqui no meu lote, podemos mostrar para a sociedade que é possível se viver com os recursos da floresta de maneira sustentável. Que sou castanheiro desde os 7 anos de idade, vivo da floresta. Protejo ela de todo jeito. Eu sei que Mestre Vira, em 97, criamos o projeto de assentamento e criamos uma associação aqui dentro e me botaram como presidente dessa associação. Foi o tempo também... Começou a vir as indústrias madeireiras e aí começou o ataque à floresta e aí começou o meu embate com eles e aí começou a perseguição. Aí começou o nego querer meu pescoço. A luta não é muito fácil, não. Porque o ecologista, o ambientalista é visto como pessoa do atraso. Né? Isso é que dificulta a relação. Da luta, tudo, a primeira coisa importante é a ousadia. Ela é uma coisa que alimenta, para mim, é que alimenta a luta. Porque é uma briga muito desigual entre nós ambientalistas e o poder aquisitivo do dinheiro. Porque nós brigamos em tudo, e tudo, e tudo. E o cara chega, impõe o dinheiro em cima da miséria do cara que está lá e aí vai conseguindo aliciar o cara e detonar a floresta. Para toda a natureza, sou eu que vivo aqui no meio delas e não pretendo vendê-lo. Sou Laísa Santos Sampaio, irmã de Maria do Espírito Santo e cunhada de José Cláudio, que foram homenageados ontem com o prêmio Heróis da Floresta. Um prêmio super importante como reconhecimento da luta que os dois tiveram na Amazônia, e para nós que continuamos na mesma luta por uma Amazônia melhor, em busca de socorro. Maria e José Cláudio não só defendiam a floresta, mas mostraram na prática como viver dignamente da floresta, respeitando a dinâmica e todas as espécies nela existentes. E sobre essa vida na floresta, eles deram exemplos como na educação, ensinando as crianças de que pode ganhar mais com a floresta do que vendendo ou queimando ela